Vamos lá, queridos, para mais uma mensagem para Escorpião. Peço perdão por não ter conseguido enviar logo cedo. Não estou muito bem de saúde, comi alguma coisa que não me caiu bem. Mas, enfim, estamos aqui firme e forte. E Deus está no controle de tudo. A leitura está na energia geral de Escorpião, o elemento é água. Se essa leitura não trouxer o direcionamento que você necessita, na descrição do vídeo você encontra o meu contato, amém? E a gente começa assim a nossa mensagem para Escorpião a partir desse momento, amém? Eu vou tirar em três acontecimentos importantes que vêm para Escorpião a partir deste momento. Aqui diz Escorpião que é como se alguém estivesse agindo nas tuas costas. Fala também que uma mulher que você não fala com ela, essa mulher ela vai te procurar dentro dos próximos dias. Fala sobre vitórias, grandes mudanças que virão aí dentro das próximas horas e para o teu coração ficar em paz. Amém? E a gente começa a nossa mensagem para Escorpião a partir deste momento. Sobre o financeiro, novas oportunidades estarão surgindo nesse período. E aqui fala sobre a dedicação, sobre você buscar equilíbrio, sobre estabilidade no setor financeiro. Fala também sobre uma questão do passado que você terá que resolver nos dias atuais. Vem alguma questão aí relacionada, pode ser com alguém ou pode ser alguma coisa ligada à justiça, que Escorpião terá que resolver nos dias atuais. Eu vejo uma preocupação com alguém da família, aqui mostra uma figura masculina, pode ser o pai, o avô, o tio, o irmão, o filho, mostra que a preocupação com essa pessoa vai tirar a tua paz. Fala também, Escorpião, você conseguir dar a volta por cima no setor financeiro, em relação ao teu trabalho, a quem está desempregado, novas oportunidades surgindo. E essa semana você vai conseguir uma grande vitória no setor financeiro. Eu vejo mudanças significativas. Para quem está esperando uma resposta de alguém, essa resposta chega até você nesse período. Setor amoroso, vocês estarão em busca de estabilidade e de prosperidade. Sobre filhos, vocês estarão mais alertas e mais presentes também na vida de filhos, interagindo mais. Essa semana, Escorpião encerra um ciclo muito importante da sua vida. Setor de trabalho, vai surgir a oportunidade de Escorpião fazer uma transição no setor de trabalho. Vejo aqui também você virando as costas para algumas situações aonde você vai encerrar ciclos. Filhos darão algum tipo de preocupação aí durante a semana. Haverá uma situação familiar que vai te entristecer bastante. No geral, eu sinto você bastante cansado, sobrecarregado. Família estará tirando a tua paz de alguma maneira. Vai haver gastos inesperados com automóveis e uma mudança de casa também de maneira inesperada. No financeiro,
vocês estarão colocando as coisas em ordem. Setor de trabalho, vocês estarão fazendo a transição que há muito tempo você planeja ou que você deseja. Aqui diz que tem uma mulher que está esperando o momento certo para se reaproximar. Escorpião consegue dar a volta por cima e se estabilizar. Aqui diz que no amoroso tu encerrará um ciclo muito importante da tua vida. Essa semana vai ser uma semana bastante exaustiva. Você também vai fazer uma viagem inesperada. Fala sobre documentos importantes que vocês estarão assinando dentro dos próximos dias. No financeiro, eu vejo gastos inesperados que podem trazer uma certa. Eu sinto que é como se você estivesse assumindo responsabilidades maior do que você possa. Você também vai começar a ignorar alguém de uma forma grandiosa, como se essa pessoa sentisse na pele. Aqui diz que o retorno de alguém do passado estará te incomodando e você não vai querer contato com essa pessoa, e essa pessoa simplesmente não vai entender. Você também vai mexer com um documento que vem através de gerações, e esse documento tem a ver com casa, com imóveis, pode ser venda, compra ou simplesmente você resolvendo a documentação de uma casa. Um novo ciclo se inicia, aonde Escorpião vai em busca de estabilidade e de melhorias no setor financeiro. Fala também sobre a busca por estabilidade e por prosperidade. Aqui diz que, em relação às amizades, essa semana vocês estarão passando por algumas decepções, e essas decepções farão com que você se afaste de forma definitiva. Você vai deixar algumas pessoas de lado. E simplesmente virar as costas, não querer mais contato com essas pessoas. O que está obscuro vai ser revelado. Você também vai ter uma grande vitória sobre causas de justiça. Alguém da família vai, de uma forma ou de outra, tirar a tua paz. Fala também sobre alguém que está falando nas tuas costas, você colocar essa pessoa no seu devido lugar. Você vai perder a paciência com essa pessoa. Essa semana vai ser difícil controlar a ansiedade, a angústia, esses sentimentos aí. Fala também sobre filhos trazerem gastos inesperados. Vejo um grande livramento, aonde Deus estará agindo, Escorpião, em teu favor. Ali diz também que Escorpião estará fazendo uma viagem, e nessa viagem, Deus estará te dando esse livramento. No geral, eu sinto você bastante cansado e sobrecarregado. Uma nova maneira de ganhar dinheiro estará surgindo. Você também vai ter a oportunidade de fazer as pazes com alguém que te feriu e que você veio ferir essa pessoa também. No amoroso, a pessoa amada vai precisar muito da tua ajuda, do teu auxílio. Setor financeiro, essa semana vai ser uma semana de muitas bênçãos e de muitas comemorações. É necessário se desapegar do medo, da dúvida e da incerteza. Para ter vitória, Escorpião, é necessário saber aonde quer chegar. Para quem está
querendo assinar um documento, um visto para fazer uma viagem, você vai assinar esse documento dentro dos próximos dias. No financeiro, eu vejo o fim de uma fase difícil e você conseguindo alcançar estabilidade. Fala também sobre uma questão na justiça que vai te preocupar bastante. Eu vejo o fim de uma fase difícil, o início de uma nova caminhada, o início de uma nova trajetória, o início de novas oportunidades. Vejo o fim de um relacionamento. Escorpião é, de uma forma inesperada, tendo que seguir novos caminhos, tomar novas decisões, ir para novos caminhos. Setor de trabalho, as coisas tendem a melhorar. Eu vejo melhorias, eu vejo crescimento no setor de trabalho. Em relação ao amoroso, vocês estarão em busca de novas oportunidades e de novas possibilidades. Aqui diz que alguém vai te pedir alguma coisa emprestada durante a semana. Você também vai mexer com, eu acredito que seja com inventário ou alguma coisa ligada a pensão, a um pedido de pensão. Pode ser aposentadoria também. Mas eu não sinto que isso aqui é aposentadoria, não, queridos, porque me mostra que é como se, através de uma perda, tu assinasse um documento importante. Alguma coisa que veio abaixo que tu precisa é ir buscar o que é teu por direito. Pode ser uma pensão, mas pode ser um inventário também. Alguém que te julgou sem dó nem piedade lá no passado vai precisar da tua ajuda. Essa pessoa simplesmente te manda mensagem te pedindo perdão. Vejo mudanças significativas na sua vida e você conseguindo alcançar a estabilidade. Setor de trabalho, aqui diz que grandes serão as mudanças. Vejo também gastos inesperados com automóveis. No geral, eu sinto você bastante cansado e sobrecarregado. É necessário, Escorpião, aprender a viver um dia por vez, deixar as dúvidas e as incertezas de lado e aprender a confiar mais em Deus. Não deixar a ansiedade, a angústia, nada desses sentimentos te dominar. Ter a certeza de que Deus está no controle sempre. Amém? E o mais, eu vou ficando por aqui. Desejo a você um excelente dia. Mais uma vez, peço perdão por não ter conseguido mandar antes. Deus sabe de todas as coisas. Fiquem com Deus. Até a próxima.